No próximo domingo, TVE Galpão Nativo traz a cantora Loma. E o grupo São de Areia. Valdir Verona e o meu amigo Rafael De Bonite. Esperamos vocês. Boiadeiro muito tempo, laço firme, braço forte. Muito gato, muita gente, pela vida segurei. Seguia como num sonho. Que Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.